Double kill. First blood. Double kill.
First blood. Não, eu tô zoando. Eu me brincalhão, velho. Eu me brincalhão.
Começou aí. Galera, vamos dar um jeito de falar aqui. Algumas pessoas têm um feito, né? Eu nunca trabalhei no trânsito. Ah, miséria. Galera. Eu sou líder com o né? Olha lá o cara, pega ele, quer ele, tio! Dá um capão! Dá um capão! Ficou chapitando, cancelou aqui. Para! Tava online aí, a gente chamou tudo, não foi? Que bebê, é muito bom.